Qual que é o jeito errado de relacionar a enxaqueca com o ranger de dentes? Quando o dentista procura na boca do paciente cárie, problema de gengiva, de canal, mas ele não relaciona por que aconteceu aquilo, esse é o jeito errado, de buscar a causa. Por exemplo, a gente vê que as pessoas têm mais problema de dentes do lado direito. Na direita do rosto, é que as pessoas têm mais problema de dentes, sabia? Então, por quê? Por causa que não receberam uma orientação correta em termos de técnica de escovação. Olha lá, dentistas, vocês precisam ensinar direitinho a técnica de escovação dos seus pacientes, hein? Agora o Dr. Lincoln vai chegar no que ele gosta de falar. O jeito certo, né, doutor? Não. De relacionar a enxaqueca com o hábito de ranger os dentes. Então, primeiro passo, não, é o número 1, de controlar o hábito de ranger os dentes, de apertar os dentes, e sem o uso da placa, né? Eu, por conta própria, decidi libertar o meu paciente do uso da placa. Então, se você decidir que vai conseguir, você vai conseguir. Porque agora você tem alguém que tem uma experiência de 48 anos para te ajudar a chegar nesse ponto. Certo? Segundo passo, falar para o seu paciente que você está vendo a possibilidade de controlar o bruxismo dele de uma forma natural, sem o uso da placa. Porque o ranger de dentes é o hábito do bruxismo e ele provoca enxaqueca e outras doenças. E se você consegue retirar as causas, você elimina não só os problemas dentários, mas a qualidade de vida como um todo, certo? E questionar ele, né? Ele aceita participar, porque é muito importante. Porque quando você fala, né, a pessoa tem a tendência dela é falar, eu quero, ou então, eu não quero saber não, eu quero usar a placa mesmo. Tudo bem, cara. A gente tem que respeitar a pessoa, né? Eu tenho uma obrigação de oferecer o melhor para o meu paciente. Né? Sim. Independente de fator financeiro, não. Tomara que todo mundo pense da mesma forma, não só na área de odontologia, mas em toda, né? Certo? Algum paciente seu falou, não quero Até hoje, não. Sem a placa. Todos querem, né? Porque quando eu mostro, né, na boca do paciente, o que está acontecendo, por que está acontecendo, a maior parte deixa a placa aqui. Né? Eu nem trouxe a minha placa, tá lá, por uma necessidade futura, que não vai ser pôr na boca. E os outros passos, doutor? Tem que marcar numa ficha do paciente, né, os sinais que você encontrou na boca de cada um deles. Depois você vai fazer a sua pesquisa. Fazendo a sua própria pesquisa a respeito da relação entre dores do tipo enxaqueca e o ranger de dentes que você vai encontrar na boca de cada paciente. Agora, um pequeno passo, só para o dentista começar a partir de amanhã, se ele quiser, óbvio, né? Faça uma escala, porque é você que vai ter esse contato com os seus pacientes. Então, você faz uma escala de 1 a 10 e comece a dar nota por grau de tensão de cada caso que você atender. E quanto de dentes tem a idade, faixa etária, separa por faixa etária, né? Faz uma escala sua para que você possa marcar na ficha do paciente bruxismo, grau 5. A escala é de 1 a 10. Tá bom? Eu sugiro que você faça a escala de 1 a 10. E dá uma nota para cada caso. E daí você vai anotar tudo que precisa ser feito, mostrar para o paciente. Então, essa dica é, faça a sua escala, porque só você entende dela. Cada paciente entende o caso dele. Mas de todos os pacientes seus, só você vai saber. Com certeza, né? E você vai poder analisar cada um deles. Isso aí foi uma dica que foi dada pelo Dr. Olavo no Pergamate também, né? E quando ele falou para fazer o caderninho, também fazer uma escala, e eu fiz. Inclusive, eu tenho um código de família que eu uso para marcar na ficha do paciente. Nem a secretária sabe a nota que eu dou. Olha só! Eu sei a nota que eu tive, tá? E vou falar, não gostei muito da nota não, mas agora não tá mais assim, né? Agora já passou, né?